9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Com mais de 35 anos de história, os arquitetos Francisco Fanucci e Marcelo Ferraz são sócios fundadores do escritório Brasil Arquitetura desde 1979. Hoje, o escritório tem projeção internacional, uma vez que assina projetos no Brasil e no mundo todo, sendo vários deles premiados. Francisco Fanucci nasceu em 1952 em Cambuí, no interior de Minas Gerais, e se formou em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade de São Paulo em 1977. Já o arquiteto Marcelo Ferraz nasceu em 1955 em Carmo de Minas, no interior de Minas Gerais, e também se formou pela USP em 1978. Estagiou com a renomada arquiteta Lina Bobardi em um de seus grandes projetos, o Sesc Pompeia, em São Paulo. Começou com 5 pessoas no último ano da faculdade, alguns tinham acabado de sair, 2 saíram um ano depois. Depois continuamos em 3, eu, Francisco Fanucci e o Marcelo Suzuki, até 1995. Em 95, o Suzuki saiu, foi trabalhar sozinho. E a gente tem aguentado juntos, tem se aguentado também. Casa Tamboré é um projeto de 1989, com uma área de 910 metros quadrados, localizada na cidade de Barueri, em São Paulo. Está implantada sobre um terreno de amplo declive, voltado para uma área florestal e com um programa extenso. Os arquitetos, em depoimento, relataram que o primeiro desafio projetual consistiu em evitar que a casa se tornasse a configuração de um pequeno palácio. Adotou-se a alternativa de distribuir o programa em 2 blocos distintos, um de área social e o outro de área íntima. A área social ocupa o centro do lote. A área íntima está situada junto com a divisa do lote, permanecendo protegida pela mata circundante. Um pequeno espelho d'água e jardim fazem a ligação entre esses 2 blocos. Para ele, estão voltadas diferentes aberturas e passarelas. Essa implantação permitiu que a residência criasse uma série de espaços fluidos, contínuos e dinâmicos, atingindo o objetivo de não tornar a casa uma grande massa volumétrica fechada. O novo Centro Comunitário Shalom e Sinagoga, em São Paulo, com uma área de 4.300 metros quadrados. O projeto é composto por 2 grandes muros de concreto, construídos com as mais variadas pedras, das mais variadas procedências e cores, como por exemplo, a pedra granito, granito, balto mármore, calcário e etc. Implantaram o edifício no sentido longitudinal do terreno, com a entrada principal pela Rua das Fiandeiras. O pavimento térreo, incluindo o jardim gramado, foi implantado em uma cota elevada, a 1 metro acima do nível das ruas, como um platô flutuante. Abaixo estão localizados os 2 pavimentos de garagens e algumas áreas de apoio. Acima, 3 pavimentos para abrigar o programa proposto. Na cobertura, 2 quadras esportivas descobertas. A sinagoga ocupou o pavimento térreo e pode encapar toda a área externa de jardim em determinadas cerimônias e festas ao ar livre, através da abertura de uma grande porta de vidro central entre os muros de concreto e pedra. O forro de aço rebaixado cobre toda a área central do pé direito duplo da sinagoga e se prolonga em balanço para o exterior, também entre os muros de pedra, conformando uma grande marquise sobre o gramado. Toda a circulação vertical e horizontal é concentrada na lateral avarandada voltada para o jardim vertical, fazendo com que libere todo o restante dos pavimentos para suas funções específicas, ordenadas e de fácil reconhecimento e acesso, criando uma varanda aberta, ventilação e iluminação natural. O concreto foi utilizado em toda a estrutura do edifício. É importante salientar que, com a elevação do térreo para a cota, 1 metro acima da calçada, e o rebaixamento dos jardins nos recuos de fundo, temos ventilação e luz natural nos 2 pavimentos subterrâneos. Praça
Praça das Artes, com uma área de 28.500 metros quadrados. Localizado na cidade de São Paulo, o conjunto se desenvolve em três direções: Vale do Anhangabaú, mais conhecido como Formosa, Avenida São João e Rua Conselheiro Crispiniano. Ocupando-se, possui um pé direito livre, de modo a liberar o pavimento terra aos pedestres, que podem cruzar o quarteirão de lado a lado, em três direções, cada a céu aberto lá, ou protegidos por marquise. É, naqueles vãos livres, numa sombra que os edifícios criam para as pessoas caminharem, com esse calor que está fazendo, né? Quanto é gentil, quanto é confortável você caminhar na sombra daqueles lugares, sempre alguma coisa está acontecendo ali. Eu acho que a apropriação desse vazio, para nós, é a surpresa mais agradável. Os edifícios históricos em seu entorno são registros físicos e simbólicos remanescentes da cidade do século passado. Como raiz dos novos usos, sustentaram com a sua cor branca, que contrasta com o ocre vermelho do concreto. Utilizado para todo esse conjunto, fosse capaz de dar uma identidade própria para ele. É muito claro, muito seco, são paredes de concreto estruturais que se apoiam nas laterais dos terrenos, como eu disse, criam os vãos livres grandes.